Salve, salve, galerinha do Instituto Santa Terezinha do sétimo ano. Voltamos para mais uma aula de filosofia com a graça de nosso Deus. Desejo que o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja com cada um de vocês. Que o Espírito Santo de Deus possa vos auxiliar, vos proteger e guardar, que Ele possa abrir as vossas mentes e o vosso coração e assim despertar em vocês o interesse pelo desenvolvimento do conhecimento e do saber. Meus filhos, vamos dar continuidade ao nosso material de filosofia e hoje nós vamos trabalhar o nosso terceiro capítulo, a nossa terceira aula deste volume. Já discutimos temas como a importância de nos construir, a importância de nos tornar de fato quem nós somos. Descobrimos que nós somos, não é, um ser que não nasce pronto e acabado, mas que nasce, não é, para ser desenvolvido, para ser construído, que somos um projeto, não é, em construção. Tratamos também sobre a questão dos nossos gostos, não é, dos nossos juízos, do nosso modo, né, de escolher e ver as coisas. E vimos que o nosso gosto, o nosso juízo e os nossos julgamentos, eles podem ser desenvolvidos, não é? Porque também eles não são imutáveis, eles não nascem, não é, pronto e acabado em nós. Então somos nós que construímos e desenvolvemos os nossos gostos, não foi isso? Hoje nós vamos continuar a temática do gosto, só que hoje nós vamos tratar da temática em relação à moda, tá? Então, a moda, ela interfere nos nossos gostos ou os nossos gostos interferem na nossa moda, meu filho? Será que a moda, ela é uma questão de gosto? Será que a moda, ela é ela que desenvolve o nosso gosto, ela que desenvolve, não é, o nosso juízo, não é, de valor em relação à vestimenta, aquilo que usamos, ou é o próprio gosto nosso que determina a moda, não é, a ser desenvolvida? Esse é o tema que vamos tratar na nossa aula de hoje, tá? Então, a moda, não é, nós temos que levar em consideração que, assim como o gosto, vamos ver que a moda também, ela não é imutável, tá? O gosto, ele flui, o gosto, né, ele muda, assim também a moda muda. Então vamos aí trabalhar a nossa terceira aula a partir da nossa página 8. Então vamos fazer a leitura do nosso texto para fazer a nossa reflexão do nosso estudo de hoje, tudo bem? Gosto ou moda? Ao refletir sobre escolhas, preferências e juízo de valor, podemos nos perguntar se aquilo que escolhemos é o que mais nos agrada ou que a moda nos oferece a cada momento. Por exemplo, enquanto você escolhe o que vai vestir, que pensamentos passam pela sua cabeça? O que determina a sua decisão? A beleza das roupas ou o conforto delas? As últimas tendências da moda? No decorrer da história, o vestuário esteve ligado a hábitos, costumes, crenças e culturas de diversas comunidades que povoaram o planeta. Alguns estudiosos acreditam que já na pré-história, o vestuário não servia apenas para proteger o corpo das intempéries do clima, como também para garantir destaque no grupo. Isso porque os indivíduos imaginavam conquistar os atributos dos animais ao vestir a peles, atributo como força e coragem. Na antiguidade, as regras de uso de vestuário revelavam preocupação com a beleza e com a expressão do status social dos indivíduos. Entretanto, no que se refere à moda, tal como a conhecemos, merece destaque do contexto iniciado com o Renascimento, em especial na Europa, onde os artistas representavam os trajes usados pela nobreza e também criavam novos trajes para ela.
Assim, nos séculos XVIII e XIX, a pintura revelava trajes de acordo com o que era considerado elegante e refinado. Nas obras, a representação da luz reforçava o brilho e o luxo de tecidos, enfeites e adereços, além de mostrar a evolução tecnológica da área textil, como as inovações nas estamparias. A obra reproduzida a seguir, que retrata uma jovem francesa do século XIX, representa esses avanços. Naquele período, obras como essa serviam até mesmo para divulgar alguns tipos de tecidos e estimular o seu uso. Ainda no século XIX, a divulgação das tendências de moda para o vestuário feito pelos artistas passou a ser determinado por costureiros, profissionais especializados na concepção do vestuário, conhecido como estilistas, na atualidade. Nesse período também foram criadas diversas revistas de moda que mostravam a um público maior que o da pintura os modelos elegantes vestidos por pessoas de destaque na sociedade europeia. No século XX, ocorreu uma grande expansão da indústria da moda, e esta foi associada aos meios de comunicação. Tal fato contribuiu para intensificar a preocupação das pessoas com a moda do cotidiano. Meus filhos, então a moda de hoje não significa que foi a moda do passado, não é? Então nós estamos vendo aí que a questão, não é, do gosto, ele é muito influenciado pela moda, não é? Então o nosso gosto, ele vai mudando com a mudança da moda. Então esse texto aí, ele é fenomenal, que ele vai tratar essa evolução que se deu em relação, de modo especial, né, a vestimenta, o vestuário, tá? Por quê? Porque os historiadores, os estudiosos, observaram que a roupa, ela nem sempre, desde os primórdios, ela teve a finalidade e a função de nos proteger, de nos dar conforto, né, de nos guardar do frio ou do calor. Mas que na pré-história já era visível de que a vestimenta que o homem usava, ele se preocupava com o poder, não é? Com o status. Por quê? Porque quando ele matava um leão, quando ele matava uma fera, ele utilizava aquela pele para fazer a sua roupa, acreditando que vestindo aquela roupa, ele traria para você também aos atributos da força, não é? Os atributos da coragem daquele animal. E isso, quando se chega a partir do Renascimento, há um estudo claro de que a vestimenta, não é, ela tinha preocupação com o status, tá? Mostrar, não é, a vestimenta de como a nobreza se vestia. E é importante de que a própria vestimenta que apresentava-se o status, ela vai passar, não é, por uma mudança, uma evolução também, no tocante à divulgação, no tocante ao comercial. Por quê? Primeiramente, as roupas da nobreza, né, das pessoas bem-sucedidas, elas eram pintadas, e através, não é, daquela pessoa vestida com aquela roupa, os outros via aquela obra de arte, aquela pintura, então isso, não é, acabava influenciando no gosto das pessoas a querer aquela vestimenta. E hoje, com o decorrer do tempo, depois, a pintura, ela foi sendo substituída pelos costureiros. Ou seja, os costureiros não só mais a pintura interferia na moda, mas a produção dos costureiros. E aí depois o próprio costureiro, ele vai passar por uma evolução, né?
vai se tornar uma ciência. Os estilistas, não é? Então, as pessoas que trabalham verdadeiramente com a moda e para a moda, tá? E aí, com essa nova profissão, não é? Com essa nova técnica, vai surgir as revistas. Então, agora, ainda hoje, se você for nas lojas, não é? Que vende roupa para festa de 15 anos, casamento, você vai ver lá que existe vestidos, né? Modelos de vestidos para que você venha escolher. Então, aquilo foi muito divulgado numa época, não é? As revistas chegaram a um público maior do que chegava a pintura, já que nem todos eram amantes, não é, da arte da pintura. Então, as revistas chegou em maior número. Então, lógico que chegou no maior número, houve uma maior influência, não é, no gosto das pessoas. E essa divulgação, ela foi percorrendo o desenvolvimento da história, passando, né, da revista para o outdoor e hoje chegando, né, na internet e nas redes sociais. Então, hoje, com certeza, os meios de comunicação, né, eles têm uma importância altíssima no tocante à interferência, não é, nos hábitos, nos costumes, nos gostos das pessoas em relação à moda, tá? Então, meus filhos, ficou aí claro pra gente que a moda, não é, ela não é estática. A moda muda e junto com ela muda também os nossos gostos. Se vocês forem ver, até aí a personagem da pintura que está vestida, por exemplo, o padrão de beleza, não é, da época não é o padrão de beleza hoje, tá? Então também o padrão de beleza, o padrão feminino de beleza também mudou muito e continua mudando, tá? Então a pintura, ela passou depois para as revistas, não é, nesse comercial das revistas para os outdoors para a internet, tá? Então os costureiros evoluíram, não é, também para os estilistas hoje. Então essa mudança que foi acontecendo desde o século XVIII, né, passando pelo século XX, chegou até nós hoje no século XXI. E hoje com uma força, não é, maior, que é a força da mídia, não é, a força dos meios de comunicação. Então, vamos fazer a leitura do último texto nosso de hoje, da página 10, que trata sobre o filósofo Kant, para nós fecharmos esse raciocínio. Só eu aconselho vocês a fazer a leitura, tá, desse mapa da evolução da vestimenta na página 9, para que faz aí, não é, uma evolução de como foi o modelo da roupa masculina e do feminino desde lá do período, né, da antiguidade até a nossa contemporaneidade. Então faz uma leitura, observa como foi essa mudança, como era e como é hoje, tá? Mas vamos ler aí a página 10 para saber o que Kant fala em relação à moda, tá? Olhar de filósofo. Sendo a moda um fenômeno tão antigo e tão comum entre as civilizações humanas, podemos encontrar algumas investigações filosóficas sobre o seu significado, suas causas e suas consequências. Leia a seguir algumas reflexões do filósofo Immanuel Kant, que viveu na Alemanha durante o século XVIII. Dizia ele: moda é uma questão de vaidade e competição entre as pessoas. Quem não se preocupa com a moda é chamado de extravagante. E quem segue uma moda anterior é visto como antiquado. Estar na moda é imitar aparência e comportamento para não parecer inferior. É buscar sempre novidade. Mas o pior de tudo é que a feiura, o exagero e o ridículo também vira moda. Então, meus filhos, Kant faz aí essa crítica, não é? Então, querer acompanhar a moda é querer, não é, não se sentir inferior.
tá? É querer se sentir importante, não é? É querer ser igual a todo mundo, a todos aqueles que seguem a moda, não é? E é o problema, porque duas coisas: nós não somos a moda, e a segunda coisa é que ninguém é igual a ninguém, tá? Não seria mais interessante, não é, pensar na possibilidade de inventar a nossa própria moda? Vamos estudar isso mais adiante. Mas aqui a crítica do Kant, ela é fenomenal, de que se você usa uma, se você não segue a moda, não é, você é antiquado. Se você segue, você é extravagante. Mas, segundo ele, o pior de tudo é que até a feiura e até o ridículo se torna moda. Por exemplo, né, tem gente que é seguidores aí nas redes sociais, dos youtubers da vida, não é? Do Facebook, do Instagram, tá? Então, se aquele ídolo, ele utiliza, não é, uma moda, então seus seguidores acabam sendo influenciados em seguir aquela moda, não é, daquela pessoa, tá? Daquele ser famoso, daquele ídolo. E muitas vezes a pessoa não se dá conta, não é, que ela se presta ao ridículo, tá? Quando ela se deixa ser levada, alienada pela uma moda de um famoso, ou de uma mídia, não é? Ou de um meio de comunicação. Então, nós temos que fazer uso da filosofia para que nós não venha a nos deixar, não é, a ser levado e perder o nosso senso crítico, perder, não é, a nossa criticidade. Eu tinha um grupo de alunos que uma vez eu cheguei na sala de aula, estava todo mundo chorando, né? Todo mundo querendo fazer besteira com a própria vida, porque um grupo de músicos deles tinham se separado. Grandes coisas, né? Porque um grupo de famosos que ganhou tanto dinheiro se separou, agora eu quero separar o meu corpo da minha vida. Ah, é você perder o senso crítico, é você não pensar, é você não refletir. A sua vida, não é, é um patrimônio, é uma riqueza, não é, que você deve cuidar com todas as suas forças, não é, com todos os seus princípios e com toda a sua consciência. Pense sobre isso, meus filhos, e vamos, não é, nos inventar, vamos criar a nossa própria moda e não nos deixar ser levado pela moda, não é, dos famosos. Beijo do coração, fique com Deus e até a próxima, se Deus quiser. Shalom!